Hey guys, how's it going? Juan here, I'm back, and today it is a holiday in Brazil, and yeah, definitely. Honestly, I hate holidays, but anyway, I'm here, and today I will play this game. But I guess probably I have 4 or 5 hours left to play this game with EA Access, but honestly, it is not necessary to purchase this game, because in 4 or 5 months later, this is available for free with subscription. The subscription, by the way. And yeah, definitely. That is. Like, guys, probably tomorrow or the next week, I will play the new Star Wars, because I purchased this game, Star Wars, The Jedi Order Fallen, but I don't know. And probably the next week I will play this game, by the way. And yesterday I played Need for Speed Heat, right? And yeah, Need for Speed Heat. And Mario Kart 8 Deluxe on Nintendo Switch, okay? Guys, I hope you enjoy. And if you prefer, type in the chat to talk with me, okay? That's it. E aí, Gabriel? Você viu que te mandei no Discord? Não. Depois eu dou uma olhada. Você tem Star Wars? Tenho, só que eu vou jogar amanhã ou depois. Eu tenho, tipo, hoje eu devo fazer live de terror, por isso. Eu esqueci que eu tenho que acionar o troço lá atrás. Ah, eu tenho que explicar em português. E pessoal, eu tô de volta. Eu vou estar jogando Star Wars provavelmente amanhã. E hoje vai ter live de terror e também vai ter outras lives, então, tipo, eu tô fazendo ainda alguns testes até com webcam e outros ajustes de bitrate. E aí eu tô tentando fazer live de jogos que estão pendentes já há um tempo. E, vamos ver o que, que vai dar nisso daí, né? Tipo, mas enfim. Outra coisa que eu queria dizer é o seguinte. Calma. Ah, depois eu vou fazer uma enquete aqui na comunidade do YouTube, em português e inglês, para ver quais são os melhores horários, de novo, né? Só para já tomar uma decisão. Quais os melhores horários que as pessoas acham para que eu faça lives, né, em determinados dias? Porque muitas das vezes o horário não acaba não se encontrando, em referência inclusive ao fuso horário, né? Que no caso, para a gente no Brasil, é o UTC-3. Então, nos Estados Unidos tem o GMT 2, 3, 4 negativo, 5 negativo. Então, isso interfere bastante e queria ver o que o pessoal acha. And guys, later I will create a poll with a YouTube community to ask everyone what is the best schedule or the best hour to start the live stream, because I understand they have a lot of time zones around the road. And yeah, definitely is a pretty important. And if you prefer to participate it later, it is available on my YouTube channel, okay? Lembrando, pessoal, que essa live vai estar junto com o review do meu blog.
Então, por isso que é importante eu contextualizar tudo direitinho, mesmo que tenha poucas pessoas online agora. Just remember, guys, this live stream will be integrated with my personal blog to review, and that is pretty important to explain to everyone and all this the contextualize, because I will incorporate this video with my review, ok? Que dia vai ter o próximo sorteio? Então, ainda não tem uma data definida, de verdade. Ainda não tem nada definido. Mas o que acontece é que, tipo, muito provável, como eu tô fazendo integrações, tipo, de todos os meus projetos, blog, site, tipo, newsletter, canal no YouTube, Twitch, tipo, Twitch não, desculpa, Discord, o que que acontece? Eu dependo primordialmente de pessoas participando, entendeu? Então é só aguardar. Qualquer coisa eu atualizo lá no servidor, tipo, quando já tiver disponível. Mas ainda assim, por hora, não tem nenhuma previsão, não. Out of the bounds. Ok. Meio que eu tô saindo do território. Defend our fort. Aí, pessoal, amanhã, quinta-feira, vai estar equalizado todos os meus podcasts. Então, tipo, os meus podcasts vão estar de voltas. E basicamente eu preciso liberar os episódios que eu já gravei já há um tempo. E enfim, fica aí o aviso. E aí, a partir da próxima semana, toda terça e quinta, exatamente 2 horas no horário de Brasília, vai ter um novo episódio. Está disponível no SoundCloud, no Spotify, em todas as mídias de podcast que você puder imaginar. Só pesquisar pelo meu nome, Ronald Souza, e vocês vão achar lá. And guys, just remember tomorrow, my podcast, the new episode, by the way, it is available. And the next week, I have a schedule because I need to whiten all my projects to fix this trouble. Okay, and definitely in Tuesday and Thursday, it is available for everyone. But for now, it is available only in Brazilian Portuguese, but probably in the future it is available in English, ok? Por enquanto está disponível só em português, mas talvez no futuro eu grave uma versão em inglês também, que aí tem uma abrangência maior. Faz um sorteio de Black Friday. Mas é que tá, não tem público suficiente ainda, entendeu? A questão é essa, tipo, para fazer tipo, um sorteio maior, eu tenho várias ideias de sorteios estruturados. Só que esses sorteios estruturados, o que que acontece? Precisa de ter pessoas, entendeu? O canal já bateu 1.000 inscritos, mas assim, o YouTube não entrega para todo mundo. É a questão do algoritmo mesmo. Então, por exemplo, essa live aqui provavelmente muita gente não recebeu notificação. Imagina, nem eu no meu retorno no iPad eu recebi notificação. Porque sim, eu recebo notificação de mim mesmo, na minha conta. Porque quando você está fazendo live, o YouTube notifica. Tipo, fala, ó, querido, você está fazendo live aqui. Nem isso o YouTube me notificou. E olha que sou eu fazendo live, então, tipo, imagina as outras pessoas. Então, eu só estou esperando o momento certo, entendeu? Esse é um ponto que a Twitch consegue ganhar nesse aspecto, porque ela notifica todo mundo. Porém, a Twitch, o problema, na minha opinião, é que muitas lives que as pessoas fazem, elas ficam no limbo. Como assim ficam no limbo? Elas meio que se desintegram depois de um tempo, geralmente 14 dias. E na prática, o que isso quer dizer? Quer dizer que todo o trabalho que a pessoa teve de fazer a transmissão, de produzir o conteúdo, depois de um certo período será descartado. E eu acho isso bem triste, na verdade. Eu entendo que é o foco deles, no caso de live, né? O YouTube, o foco inicial do YouTube era produção e publicação de vídeos, depois expandiu para Premiere, depois expandiu para live, enfim. Então o YouTube tenta agradar todo mundo, né? Mas às vezes fica um pouco confuso. Só ver uma coisa aqui rapidinho. Meu bitrate.
tá equilibrado. Calibração manual. Ok. Vamos aí. Ajuste 247. 267, tá. Pessoas, vou ter que mutar meu microfone aqui rapidinho. Porque tá tocando uma ligação. Que eu vou atender a ligação e vou continuar jogando e fazendo a live. Mas é rapidinho, tá? Então vou ficar em silêncio aqui um pouco. Pronto, tô de volta. Tava numa ligação. quando isso acontece, eu muto meu microfone. E aí, Camui, tudo bom? Feriado, onde que eu não vi? Então, aqui no Rio de Janeiro é feriado. Rio de Janeiro, e eu, pelo que eu entendi, em São Paulo também é, em Minas Gerais também é. Eu fico muito confuso, sério. É feriado em um lugar, não é feriado em outro. Eu fico, cara, por favor, gente, seja mais concisos. Expliquem-se. Tô no trabalho. Eu sei que alguns estados não é feriado. Inclusive, eu tava explicando aqui que eu coloquei tipo o título como de uma forma. Como uma forma geral. Vou corrigir o título depois. Eu coloquei que é Holiday in Brazil, que é tipo feriado no Brasil. Mas acho que não é em todo lugar. Estou no estado de São Paulo, não é? Sim, pois é. Quer um exemplo? A minha empresa fica em São Paulo, né? Só que o foco da minha empresa é internacional. Então, tipo, eu trabalhei hoje, tipo, durante a manhã toda, porque o que acontece? Tipo, outros países não tem nada a ver com qualquer feriado que tem aqui. Seja proclamação da República, whatever. Não aplica-se a nada. E aí, o que que acontece? Em São Paulo, em si, não tá tendo expediente na maior parte das empresas. A empresa que presta serviço de contabilidade para mim hoje não trabalha. E vários outros sistemas. Sistemas de banco também não estão funcionando hoje, pelo menos para mim. Aqui no Rio de Janeiro, as agências estão fechadas, está tudo fechado, né? Então é muito esquisito, né? É feriado, mas não é. Você fica, cara, eu tô confuso. Nossa, ou quase chorei com Death Stranding hoje. Por quê? Sim, claro. Inclusive, olha só que curioso, eu descobri uma coisa muito engraçada. Tipo, eu fui ver outro gameplay de Death Stranding. E o título que o pessoal tá dando é muito hilário. O pessoal tá colocando como simulador de correios. Eu falei, gente, como é esse simulador de correios? Pronto, corrigi o título. Eu fico, como assim, gente?
Engraçado que ano passado foi feriado. Tá vendo? Eu não consigo entender. Eu particularmente eu não gosto tanto de feriado assim não, que eu fico doido, sério. Principalmente feriado meio de semana. Ai meu Deus. Susto. Sim, porque basicamente é só isso que você faz, mas enfim. Não é, não é, não é. Aqui em Goiânia não é. Cara, eu acho muito engraçado, né? Porque, tipo. Ah, e gente, só um spoiler aqui exclusivo aí. Eu provavelmente, não tem nada confirmado, tá? Eu vou fazer uma live de terror hoje. Vamos ver se vai rolar. Ai. Mas eu vou te dar um spoiler aqui. Beleza? Então já tá me aparecendo aqui no canto. Então em breve, talvez hoje, veremos eu apareço aqui em live. Então o setup já tá tudo pronto. O setup, na verdade, falei setup. E pois é. Quase chorei por algo que aconteceu na história. Vixe! Cara, esse inimigo aqui é muito chato. Olha só, você dá tiro, só que ele dá um tiro e você te mata. Um tiro e você te mata. É horrível, é horrível. Eu fico, não. Ah, que legal. Coloca. Não, vai ser só pra live hoje à noite de terror. Eu ainda tenho que configurar, por isso que eu não deixei habilitado aqui. Eu tô fazendo alguns testes, por que que acontece? Eu tô usando o bitrate máximo que eu consigo. E por conta disso, para que não haja conflito, eu tenho que equilibrar o bitrate da webcam também, que tá em 1080p. Acho que 60 ou 30 frames. E a live tá em 1080p 60. Então, tipo, é sobrecarga de bitrate. Eu preciso dar uma equilibrada, entendeu? Porque senão vai dar umas travadas violentas aí na live. Na verdade, nem travada, vai dar um problema de sincronia. Tipo, minha voz vai ficar adiantada e o vídeo vai ficar atrasado, o meu retorno, né? E o jogo vai ficar uma coisa muito engraçada, né? Tipo. Também acho que com a câmera fica melhor. Fica mais pessoal. Eu só joguei a primeira versão desse jogo. Ah, o Garden Warfare, né? O primeiro. É, o primeiro não tem nem modo campanha. Esse aqui tem. Mas esse tem e o 2 também tem. Ele vem pra cá. Mas... Oi! Gente, o que foi isso? Ah, eu não vi que tinha um inimigo atrás. Vixe, aí você tá falando grego pra mim, não entendo nada disso. É tipo assim, você tem o bitrate, que é a taxa de quadros e qualidade que você tá mandando pro YouTube, né? Com o upload. E tá definido no máximo. Agora, por exemplo, tá em 15, 16.517 agora bitrate. É bem alto. É, só que o que acontece? A webcam em si, ela pede 7.000 a mais. É, não é tipo 7 mil total, é 7 mil a mais. E o que acontece? Se eu não dou uma equilibrada, porque como a tela da webcam tá pequenininha, como vocês viram, né? Tipo, spoiler de novo, como vocês viram, eu tô aqui. O que que acontece? Não precisa, naquele quadradinho ali, ter exatamente 1080p 60. Se eu conseguir estabilizar 720p 60, né? O importante é que seja em 60 frames, já tá maravilha. Porque não é a tela inteira que vai aparecer, entendeu? Tipo, é só um negocinho assim pequeno. Então, né, por isso que eu preciso configurar isso antes, entendeu? Porque se fosse o caso, eu já teria até configurado aqui nessa live antes, entendeu? Poxa, é mesmo. O meu eu deixo em 3.000, tanto no OBS quanto na cam. Sim, exato. Então você imagina, o Camui. 7.000, 7.000 só da webcam. Em média, 15.000 da placa de captura, né? Tipo. O upload não é tão problema assim, que a minha internet aguenta, mas. E eu perdi, meu time perdeu. Mas o problema é o seguinte: especificamente, há uma desincronia total, fica muito zoado, né? Eu fiz um teste mais cedo, tipo, numa live privada, sim, eu fiz uma live privada no YouTube só pra eu assistir. E ficou muito esquisito, sério. A minha voz estava no futuro, o meu vídeo estava no passado e o jogo estava no meio. Eu não sei se dizer se era no passado ou no futuro. Tava muito esquisito. Vixe, estou vendo que se eu pegar a placa de captura, vou pedir ajuda para você. Sem problemas. A Elgato, eu gosto bastante.
é uma placa de captura bem estável e principalmente evita problemas em vários quesitos, não somente na questão de bitrate, que ele tem um recurso para isso. Mas como você viu ao vivo ontem, na live de ontem, em Need for Speed, o jogo estava zoado, deu um bug, o jogo travou na minha frente e foi para home do console. E no meu review eu detalhei isso, né, um review que eu fiz do jogo. Se eu não tivesse na placa de captura, se eu tivesse direto do videogame, o que que aconteceria? Muito simples. A live iria cair. Porque no Xbox, no PS4 não é assim, tá? Eu já fiz live lá na época da Twitch, eu não tinha placa de captura e eu fiz live diretamente do console, né? Ambos, tanto o Xbox quanto o PS4. Mas o que acontece? No PS4, se você sair do jogo, a live continua. No Xbox, não. Se você sair do jogo, a live para. Simplesmente a live para. Só que se o jogo fechar o recurso de compartilhar pro YouTube, a live cai. No caso do PS4, eu não sei dizer se no YouTube também a live cai, porque eu só testei na Twitch. Na Twitch, pelo menos no PS4 não caía. No YouTube, eu sei que cai, do Xbox. E no Xbox, na Twitch também caía. No PS4, pelo YouTube acontece isso. Se dá pau no jogo, cai a live. Vixe! Ah, sair do jogo cai sim. Vixe. É. Isso é um problema. Ó, pensei que era inimigo. Às vezes eu esqueço que eu sou zumbi e não sou planta. Oh, guys, if you prefer, type in the chat in English, ok? É, e uma coisa também que eu acho. Esse, na verdade, é um ponto muito importante, na minha opinião. Tipo, que sei lá, se o jogo travar, se o console travar, a live continua. Porque. Basicamente, a placa de captura para fazer a live ela não depende ali do console estar tá funcionando full time, entendeu? Teve um caso, por exemplo, o Star Wars Battlefront 2. O que aconteceu com o jogo? Ele travou, né? E tipo, ele fez o meu Xbox reiniciar. Depois eu até mando o link da live, faz um tempo isso, e o tempo certinho. O console reiniciou no meio da live. No meio da live o console apareceu Xbox One e reiniciou. Lógico, se eu não tivesse na placa de captura, eu teria caído a live. E aqui no meu canal tem uma meta mínima para todas as lives de fazer pelo menos uma hora em cada jogo. O pior que seja o jogo, eu tenho que fazer uma hora em cada jogo. Tipo, se você sair do jogo pra tela do Play, não cai. Mas se der pau no jogo, travar e tal, cai a live. Ixi. É, no Xbox se indifere. Se você sai do jogo, ele aparece uma tela verde e essa tela dura 1 minuto. Se você não voltar em 1 minuto, cai. Se o jogo travar, cai também. Do PS4, eu sei que se sair do menu, não cai. É, até mesmo se você for para outras opções do PS4, não cai. No Xbox, cai. Se você ir para o menu de opções, porque ele interpreta como um outro aplicativo que você está abrindo. Então, meio que se você está abrindo o, sei lá, o aplicativo de ajuste, e em teoria o aplicativo da Twitch ou YouTube já estava aberto, ele vai fechar o outro aplicativo e vai dar prioridade para o aplicativo ajuste. Em consequência, a live cai. E esse, na verdade, é um problema que, por exemplo, para quem gosta de ficar mudando de jogo toda hora, meio que tem que fechar uma live para abrir outra. Que pode até não ser um problema, né? Cara, isso aqui é muito Overwatch, cara, olha isso. A EA copiou muito Overwatch nesse modelo. Que para alguns pode não ser problema, mas para outros com certeza será um problema. Ontem no encerramento da live, o Queijo disse que começou a assistir vídeos do seu canal. Cara, isso aqui é muito Overwatch, sério. É, isso é meio chato mesmo. O do meu? Yes. Aí ontem, depois que eu fechei a live, eu tava trabalhando ainda, aí eu fui assistir uma live de um amigo americano.
Ele tava jogando Resident Evil 2 na Twitch. Tipo, aí do nada, sabe aquele momento que você tá com sono? E, pois é, do nada, eu nem, não sei o que aconteceu comigo. Ao invés de eu mandar em inglês, ou na pior das hipóteses, em português, eu mandei em espanhol. Não sei por que que eu fiz isso. A sorte é que ele entendeu o que eu mandei. Que ele especificamente estudou espanhol. Mas não é todo americano que sabe espanhol, não. Porque no ensino médio, no high school deles, alguns optam por estudar espanhol, outros não. Quando eu fazia live só do PS4, era foda quando eu queria mudar de jogo. Super te entendo. E o maior problema, na verdade, é que, tipo, você, sei lá, enjoou de um jogo, você quer mudar. Pra você não encerrar a live, você tem que continuar no jogo, nem que seja ali no pause pra continuar. Isso é um problema. Uma vez eu fiz uma live, foi um desafio, na verdade, de 24 horas aqui no YouTube. Foi justamente um dia depois do meu aniversário. E aí o que que acontece? Eu fiz essa live, né, de 24 horas, e eu mudava de jogo toda hora, né? Tava tudo certo. Quer dizer, não toda hora, mas sei lá, em menos de 30 minutos eu tava mudando de jogo. O único problema que eu tinha, na verdade, era com bitrate, né? Eu tinha que ficar calibrando toda hora, porque cada jogo pedia um bitrate diferente, uns mais, outros menos. Então eu tinha que ficar calibrando isso toda hora, mas de resto não teve nenhum problema. A não ser eu ter ficado cansado pra caramba depois, né? 24 horas de live é terrível. Assim, é divertido, mas cansa. Eu não dou conta. Ou vou ter que sair, depois eu volto. Sem problemas, vamos aí. Mas é pesado fazer live 24 horas. Eu esqueço que é amigo. Eu vou e tento atirar. Sou muito esquisito.
Olá, Tony, tudo bom? Daqui a pouquinho já estou encerrando a live. Como é que você está, meu caro? Tony, sim, senhor. Calma aí. Sim, senhor, meu caro. Thank you.
Eu sou Pendleton, eu nunca ouvi falar desse tal de Pendleton. Ah, então você acabou se enrolando agora. Era pra dizer nunca ouvi falar nesse tal de Tony, né? Não é mais sério. Mas vai ter outra live? Vai. Inclusive, talvez, nada confirmado, tá? Mas talvez hoje à noite eu faça uma live de terror. Por isso que eu tô com a webcam já quase configurada. Ela não tá configurada ainda. Porque eu ainda preciso equalizar o bitrate, que é tipo, manter os dois bitrates da câmera e do jogo, desculpa, da placa de captura vinculados, entendeu? O queijo vai gostar, é. Pra alegria de vocês, minha tristeza. Nossa, teve um que tava quase caindo ali. Eu vou assistir um filme de terror agora. Beleza. Show.
O nome do filme é A Data da Sua Morte, acho que é assim. O nome já é maravilhoso, né? Peraí que meu microfone tinha mutado. O nome do filme é Data. Esse que eu já vi, sabia que tem um aplicativo de stand-up. Sério? E pera, calma, esse aplicativo é sobre o que, o Tony? Só por curiosidade. Só lendo uma mensagem aqui rapidinho. Ok. O nome do aplicativo é em inglês. É, provavelmente, tipo, deve ser algum serviço, algum aplicativo de algum enigma, sei lá. Tô chutando aqui. Pô, jogo Star Wars, por favor. Provavelmente eu vou jogar amanhã, sem falta, mas. Porque, tipo, eu tenho essa live de terror, tipo, já tô prometendo isso já há um tempo, eu tenho que cumprir. Ei, caramba. Até porque a Tia Tati já fez o Hagatango, então. Mas aqui no Brasil é a classificação da sua morte. É da Deep. Jesus. Não. Volta. Morri. O aplicativo é parecido demais com o do filme. Vai ver, foi inspirado. Eita, tinha uma planta atrás de mim. Eu não vi. É assim, ele fala a data da sua morte e o dia e segundos. Gente. É, digamos, um aplicativo muito produtivo, não é mesmo? Que é tipo. Ah, então. Notificação push. Você vai, né? Semana que vem. Prepare-se. そうかな
Oh guys, disclaimer again, if you prefer, type in the chat in English, okay? Like, oh my gosh. I'm dying, probably. Yeah, I'm dying. Morri. Estava, cara, LOL, não gosto. Tipo, eu joguei, a última vez que joguei LOL foi em 2016, por conta de um amigo. E eu fiquei dando voltas no cenário. Tipo, eu achei o jogo muito repetitivo. Jogos do tipo LOL e também Hearthstone, World of Warcraft, eu não sou muito chegado, não. Grande Juan, passando rapidamente pra saber como que você está. Não poderia assistir, mas deixaria aberto. Posso passar seu contato pra Thalita? E aí, Thiago, tudo certo, cara? Obrigado por deixar, tipo... Por deixar aberto. E sim, pode passar sim o contato pra Thalita. Se você desinstalar e instalar de novo, ele fala mesmo... Como é? Se você desinstalar e instalar de novo, ele fala a mesma coisa. Fiquei triste. LOL realmente não é o tipo de jogo que eu gosto. Eu até costumo brincar em inglês falando que LOL pra mim é LOL, que é tipo engraçado. Ah, eu acho que você mandou mensagem, não mandou, Thiago? Vou responder. Desculpa pela demora. Não tenho certeza, mas acho que você mandou sim. Ultimamente tem ficado muito off do Discord. Eu que não vou instalar esse aplicativo. Espera aí só um instante. Sabe o que acontece se tu morrer? Ele fica... Nossa senhora. Sem problemas, foi só passar a mandar pra ela. Ah, sem problemas. Nossa, falei sem problemas de novo. Pode passar. Eu aprovo. Imagina, eu tenho 30 segundos de vida. Hello Juan, hello. Depois que eu descobri que tem como dois personagens reviverem outro jogador. Acho bem legal. No 2, no Garden Warfare 2 não tinha isso não. Era só um só e olha lá. Quase que eu caí ali. Ele não tá em live agora. Ele fez live hoje de manhã. Eu não pude acompanhar porque eu tava trabalhando. Essa esfera, acho que é esfera o nome disso, sei lá o nome disso, que envolve o player, ele te puxa como se fosse um imã, é bizarro.
Calma aí, bitrate. 7227, tá. Deu ruim. Minha equipe perdeu. Uma queda de bitrate de novo. Essa parte aqui é bem interessante. Cabeça de TV. Pessoal, eu vou encerrar a live por aqui. Vou encerrar a live por aqui. Talvez hoje à noite, ainda não tem confirmação, eu atualizo lá no servidor. Eu não estou usando muito o Discord, mas eu atualizo lá depois. Eu venho fazer uma live de terror e com a minha webcam ativada, beleza? Então é isso, pessoal. Valeu. Vou ficando por aqui e até mais. Guys, I'm gonna go, but probably tomorrow, especially, no, tomorrow, sorry, later, tonight, no, tomorrow, tonight, I will be play a horror game in my live stream for the first time with my webcam enabled. Yeah, that's it. Thank you so much for watching my YouTube channel. I really appreciate it, and see you next time. Peace.